vítimas da fome. De tempo a médicos da terra, a ideia chama já consome. A voz da bruta que a soterra, tornai o mal bem pelo fundo. De pé não mais senhores, se nada somos mais que mundo. Sejamos donos todos. Foi para marcar os 50 anos do golpe, a descomemoração, a gente fala em descomemorar os 50 anos da ditadura militar. Foi um período horrível da nossa história, que a gente presencia a herança até os dias atuais. Não por acaso os nossos meninos estão sendo torturados na praça, nas delegacias, enfim. O ato também é para pensar e incentivar a agilidade na desapropriação da Casa da Morte. Esse ato hoje marca uma agenda e um calendário que nós faremos, né, dentro desse ano, marcando os 50 anos, passando para a sociedade, não só de Petrópolis, mas do Brasil, os fatos horríveis que aconteceram naquela época. O ato hoje contou com o apoio do Concausa, né, que é o nosso parceiro aí, CRDH, com o coletivo RJ, né, a Comissão Estadual da Verdade, a Secretaria de Direitos Humanos do Rio de Janeiro e diversas articulações de juventude de Petrópolis.